Olá! Você sabia que o vídeo é o melhor meio de se comunicar na atualidade? Nós temos a solução para ajudá-lo a ter sucesso. Qualidade. Criatividade. Equipe qualificada. Seus clientes vão ficar impactados com a sua marca. Soluções em vídeos institucionais e comerciais com criatividade e excelência. Evidência Vídeo Produtora. Soluções de sucesso para a sua empresa. Desde a municipalização do Porto de Itajaí, muita coisa melhorou para nossa gente. Os quatro berços voltaram a funcionar e a economia acelerou. E enquanto a movimentação de contêineres cresceu 598%, batemos recordes de novos empregos e empresas. Por isso, o Porto, o município e a população estão juntos por nosso Porto. Um movimento pela continuidade da gestão municipal que vai trazer mais conquistas para todos. A Câmara de Vereadores de Itajaí quer você ainda mais conectado. Por isso, criou o Acesso do Cidadão, uma ferramenta para opinar sobre os projetos de lei e acompanhar o andamento de requerimentos, indicações e outras propostas. Você também pode enviar sugestões aos vereadores. Acesse cvi.sc.gov.br, realize o cadastro e exerça a cidadania. Acesso do Cidadão. A Câmara de Vereadores de Itajaí é sua. Conecte-se! Através das redes sociais, as TVs online estão na palma da mão, a qualquer hora e lugar. Pensando nisso, a equipe da Mundo Web TV, presente no Facebook, YouTube e site, atua para oferecer a você conteúdo de qualidade com informação, entretenimento e principalmente interatividade. Olá, galera do bem! E por falar em interatividade, segundas é comigo, Carlão, no programa Repórter do Povo Entrevista, onde você interage com o nosso convidado. Terça-feira, 9 horas da noite, live VJ Farley aqui na Mundo Web TV. Flashback de altíssimo nível dos anos 50 até 2000 e toca até Michael Jackson. Mundo Business aqui na Mundo Web TV, onde vamos falar de empreendedorismo, tecnologia, emprego e contar a história de quem fez e faz a economia da nossa região. Toda quarta-feira aqui na Mundo Web, Mundo Business. E nas quintas-feiras o programa é aqui comigo, Direito em Foco. Todas as quintas-feiras, às 20 horas, um bate-papo jurídico com convidados diversos para você participar conosco, tirar suas dúvidas e levar um pouquinho de conhecimento. Então, nas quintas-feiras, eu espero você. Mundo Web TV, realizado por profissionais. Boa noite, está começando diretamente dos estúdios da Mundo Web TV, mais um Mundo Business, o seu canal para falar de negócios, empreendimento, tecnologia, emprego e economia. Sempre com uma entrevista valorizando as pessoas da nossa terra, a nossa gente e as pessoas que fazem a economia da nossa região girar. Sempre duas entrevistas legais, um bate-papo descontraído aqui para você nessa toda quarta-feira aqui na Mundo Web. Nesta noite, o primeiro entrevistado, né, com muito prazer que a gente traz, primeiro que é um amigo de longa data ali do bairro São Judas, segundo é um cara que tem sempre tá metido aí em desenvolver, em empreender, em liderar, e hoje vem como presidente da Cooperar, da cooperativa, e ele já vai daqui a pouco dizer o nome da cooperativa, como ele chegou ao presidente, mas será uma meia hora de uma bela conversa com meu amigo Fábio Felício. Boa noite, um prazer tê-lo aqui e fique à vontade com os nossos web espectadores. Boa noite, Eduardo. Boa noite a todo mundo que está assistindo aí. Realmente, amigo de longa data, né? Exatamente. Ô, Fábio, primeiro para quem está nos assistindo através aí da internet, através do Facebook, do YouTube, do site da Mundo Web TV, que é o mundoweb.com.br, mundowebtv.com.br, quem está nos assistindo, quem está nos ouvindo, né, que está só no celular, no carro ali nos ouvindo, diga quem é o Fábio, né, onde nasceu o Fábio, quem é o Fábio e como que o Fábio chegou ao presidente da Cooperar. Nossa. É longa a história. O Fábio, nascido e criado em Itajaí, bairro São Judas,
Família do bairro São Roque, né? Agricultores de Itajaí, a maioria. E desde pequeno sempre fui criado na terra, na roça. Saí, fui fazer minha faculdade, fui trabalhar fora, mas não consegui ficar trancado no escritório, né? E não deu certo. Voltei para a agricultura em Itajaí. E aconteceu de eu ver o valor da agricultura, né? Ver o valor que a agricultura tem para a gente. E bem na época aconteceu conversas de uma cooperativa, fornecimento da merenda escolar. Fiquei interessado e comecei a participar de reuniões da cooperativa e acabei virando sócio da cooperativa, né? Já vendo o futuro dela e onde a gente começou com isso. A princípio já estava formada a cooperativa, mas não estava assim trabalhando, não estava nativa, né? E eram muitas reuniões e fui indo e conseguimos começar. Dar o start nela e começamos a trabalhar com ela, fornecendo a merenda escolar no município de Itajaí. Até porque tem uma lei, né, para quem está em casa não sabe, que obriga que uma parte da merenda escolar seja provida pela agricultura familiar, né? Isso. E hoje, quantas famílias sócios da Cooperar e quantas famílias que trabalham com a Cooperar? Que nem todos que trabalham, que fornecem, são sócios, né? Isso. Hoje a cooperativa está com, nosso estatuto está com em torno de próximo a 140 sócios. Quando a nossa diretoria assumiu, estava em 44, 45. Hoje estamos com 140 quase. E sócios, né? Uhum. Em torno de famílias e até empregos diretos e indiretos, aí pode botar vezes quatro, quase para 600 pessoas tranquilas. Que se envolvem indireto e diretamente com, sim, a cooperativa, né? Sim, graças a Deus é uma coisa que... como eu falei, cooperativa hoje, nosso foco é merenda escolar, né? Uhum. Institucional. Mas ela acaba abrangendo, é uma renda familiar muito boa, né, para a família, porque depender apenas de um restaurantezinho, do mercadinho, às vezes a coisa complica, ainda mais em épocas de pandemia. Mesmo que também parou um pouco as escolas, deu uma aliviada, mas mesmo assim ainda continuou alguma coisa. E teve a renda ainda mesmo assim sempre para as famílias. Então ajudou muito, ajudou muito. E quais as culturas, as principais culturas que a cooperativa ali, né? Como é que funciona? A cooperativa compra, revende? Primeiro, como é que funciona isso daí? Ela compra do agricultor e revende, no caso, para a prefeitura ou para outro ente? Ou é o agricultor vende direto e a cooperativa intermedia isso? Então, boa, essa é uma questão bem colocada. A cooperativa, como cooperativa, ela não vê lucros, né? Toda cooperativa não vê lucro. Existem as sobras. Então, a nossa cooperativa, o que ela vê? Ah, vou dar um exemplo, né? Sim. Um pé de alface custa, a gente vende para o município de Itajaí, vamos fazer uma suposição. Vamos dar um exemplo. Um exemplo. R$2. Então, o nosso agricultor vai estar colocando ele a R$2. Uhum. A gente tira um custo logístico, administrativo, deu 25%. Vamos descontar aquele valor do agricultor, do custo da cooperativa, e aquele dinheiro a gente repassa para o agricultor. Então, assim, ó, às vezes ele está vendendo no mercadinho a 80 centavos, R$1, e para a prefeitura é um valor maior, compra institucional, é um valor sempre maior. Então, a cooperativa faz essa parte de distribuição, logística, tudo, e passa para o agricultor um valor bem maior, bem mais justo. Então, o pessoal está começando a ficar mais empolgado com ela. Entendeu? E na parte de produtos, quando a gente assumiu a cooperativa, o nosso forte era a olericultura, que é Itajaí. O que é olericultura? São os verdinhos, o pé de alface, a couve-manteiga, a rúcula, agrião, os verdinhos. Salsinha, né? Cebolinha. Tudo isso aí. E o principal Itajaí também é um aipim descascado, Eduardo. Aipim descascado aqui nosso é o aipim, sim, né? Mandioca. É muito bom, batata doce, os tubérculos, né? E quando eu assumi a cooperativa, tinha pouco sócio, mais abrangente, apenas Itajaí. E a gente começou a focar isso, mas assim, para abranger. Então agora começamos com filé de tilápia, sucos integrais, começamos com outra linha diferenciada, brotos de alfafa, cogumelos, começamos a abranger agricultores de outros municípios, tinha outro leque de mercadoria.
a gente tem que procurar esse nicho de mercado que precisa nas prefeituras, que às vezes aqui a gente só está com um tipo de mercadoria, mas meu vizinho do lado tem outra coisa. Então, ajudar um agricultor ajudando o outro, uhum. que é a cooperativa, né, Eduardo? Ô Fábio, hoje nós, né, a população em geral sabe que ali é a colônia japonesa, né, principalmente no norte, no, nos verdinhos que a gente fala ali, né, tem o soja, mas na cooperativa, qual a abrangência dela? Pega ali alguns agricultores na estrada de Brusque, pega ali no São Roque, vai até o Boa Vista, como é, qual, mais ou menos geograficamente, o que pode dizer... que participam, né? Não, claro, nós sabemos que tem até o Limoeiro tem agricultor, mas nem todos participam da cooperativa, até porque tem uns maiores, outros menores, uns que já são quase, que tem, vende exclusivamente para uma indústria, né? Sim. Então, hoje o nosso forte realmente da agricultura de Itajaí, realmente, é bairro Colônia Japonesa e São Roque, que tem até a nossa terra muito conhecida, que é a terra turfa, que é uma terra muito boa, muito produtiva. Então, realmente, o forte da cooperativa é aquela região, uhum. pessoal de Itajaí, como eu falei, agora temos outras cidades. Mas, assim, ó, temos gente do Espinheiro, temos pessoal da Paciência, região da Itaipava, temos pessoais de outras regiões de Itajaí, uhum. mas a maior parte, realmente, da cooperativa hoje, de Itajaí, realmente, Colônia Japonesa e São Roque. Puxa toda Itajaí, né? Ô Fábio, tens ideia de quantas toneladas, não sei como é que se mede, ou, enfim, que você, por mês a cooperativa hoje movimenta? Nossa, hoje com pandemia, em média assim, ó, nós estamos atendendo em torno de 14, 15 municípios, mais ou menos, certo? Com pandemia a coisa complicou bastante, mas vou te chutar uma coisa entre... 6-8 toneladas de verduras mensalmente. Na época, final do ano passado, que teve aquela pedida emergencial das escolas, que foi a Prefeitura de Itajaí principalmente, ali movimentamos em torno de 60 toneladas de alimentos. Então, antes da pandemia, o normal é em torno de 50, 60 toneladas de alimento que vocês... Não chega a isso. Né? Assim, ó, que a cooperativa, como eu te falei, ela se reestruturou, né? Sim. Então, antes era... ficou poucos municípios e agora aumentou. Então, Prefeitura de Itajaí, em torno de, vamos chutar aqui, de 10 a 15 toneladas mensais. Isso no geral. Sim, sim, claro. Entre pinto descascado, batata, várias coisas, né? Mas hoje a gente se reestruturou e conseguimos pegar outros municípios, onde a gente acabou puxando agricultores de outros municípios para poder ajudar. Sim. Como eu falei, todo mundo ajuda todo mundo. Exato. Ô Fábio, hoje, né, nós vivemos aí no Brasil como todo, um problema hídrico muito grande, né? Aqui na nossa região ainda não estamos afetados como está no oeste, que a gente vê que está uma situação gravíssima. Sim. No norte do Paraná, né, e no oeste do Paraná a situação é desesperadora, né? E a água é vital, né? Já há alguma preocupação da cooperativa? Já há um trabalho nesse sentido do melhor, principalmente do melhor aproveitamento da água? E há esse medo dos agricultores já, ou ainda estamos numa situação de tranquilidade aqui na nossa região? Aqui na nossa região hoje acontece às vezes um pouco a escassez de água realmente no verão. Uhum. Mas é pouca coisa. Então nosso agricultor ainda não está preocupado. Não está sofrendo, não está preocupado com essa situação. Certo, mas é... E da estiagem, da falta de chuva, isso está atrapalhando ou não? Porque nós estamos vivendo, estamos aí já alguns meses com pouquíssima chuva na nossa região, né? Isso afeta? Afeta de certa forma, mas como eu falei, na nossa região, como tem o Rio Itajamirim, então a maioria tem a fonte de irrigação na sua agricultura, na sua roça. Não depende exclusivamente da chuva. Né? Não, graças a Deus, assim, ó, se a gente depender apenas de chuva, não consegue. Certo? Então, como a gente tem a nossa fonte de irrigação, a gente consegue irrigar, um ou outro tem poço, tem cisterna. Isso quer dizer, nós temos um problema na nossa região que é a água que é salobra, né? Sim. Por mais que se faça, mas a cunha salina vai até Blumenau, né? Esse dia eu vi uma reportagem, Blumenau estava com um problema sério de sal na água. Essa água também não é tão boa assim... Pro alimento, ou o agricultor já aprendeu a trabalhar com ela, ou depende da... Porque às vezes dá chuva, ou não dá chuva, ela vem... É um problema a nossa água, não digo pro agricultor, claro, mas eu digo assim, é um problema de sempre, né? Sim. A nossa água, né? Até um tempo atrás teve um comentário assim na rede internet sobre a água salobra, né, pra agricultura, mas não, graças a Deus, assim, ó,
a verdura acaba não absorvendo isso. Se fosse a água salobra, assim, o sal, sim, digamos, ela não iria crescer, nascer, ela iria morrer. Então, até... assim, ó, acaba... É umidade, é água, então graças a Deus pra gente essa... Não tem afetado. Não afeta em nada. Até porque a gente sabe que é uma cultura muito delicada, né? Sim. Principalmente das hortaliças, né? Uma chuva maior, um sol muito, sim, forte, uma cerração, um gelo, ele acaba, sim, danificando, né? Como tivemos na nossa região aqui recentemente, uma semana de frio muito grande, bateu alguns recordes, né? Isso daí influenciou de alguma forma, estragou alguma cultura, algum agricultor se sentiu prejudicado, teve a sua verdura queimada aqui na nossa região? É, teve alguns casos. Eu acho que foi uma semana de frio intenso, teve, né? Teve. Exatamente assim, ó, na realidade, exatamente os 2 dias extremos foram 2. Eram para ser 3, mas foram 2 apenas que deu o frio extremo. Então teve um outro agricultor que teve alguma coisa prejudicada. Só que nosso principal medo em proteger era a rama do aipim, que é a muda que a gente vai colher, e a batata doce. Mas conseguimos fazer uma força-tarefa junto com Defesa Civil e Prefeitura de Itajaí. Ganhamos lonas do município, conseguimos cobrir todas essas ramas e acabamos protegendo. E a geada não atingiu? Não atingiu. Ainda bem que também, assim, ó, também não deu ponto crítico de congelamento extremo. Uhum. Então, assim, ó, nenhum alface, nem a cebolinha, a rúcula acabou congelando, porque senão iria perder tudo. Uma geada perde tudo, não, né? perde 100% da produção. O alface vai congelar, tipo, entre 5 e 6 horas da manhã, ele acaba congelando. É, deu 9 horas da manhã, já está queimado. Então, perde 100%. E essas culturas aí, nosso agricultor, ele consegue plantar uma atrás da outra, ou ele precisa mudar a cultura para preparar o solo? Como é que funciona? E... A maioria dos terrenos, principalmente da cooperativa, são pequenas propriedades rurais, né? Sim, sim. É onde entra a agricultura familiar, né? Das, uhum, propriedades pequenas, digamos, onde se trabalha a família. E a gente acaba tentando fazer um ciclo, como a gente não é monocultura, né? Não é apenas uma coisa, tipo, só cana-de-açúcar, só... Então a gente acaba fazendo um ciclo, tentando trocar. Hoje aqui é alface, amanhã é rúcula. A gente tenta fazer esse ciclo. E fazendo análise de solo, cuidando da adubação, cuidando do que a terra está precisando, nutriente, que a verdura está precisando. Então é um ciclo, tipo assim, ó, longo, porque um pé de alface hoje eu planto e demora 60 dias para eu poder colher. Então a gente pensa que é coisa rápida, mas é um ciclo longo, mas só que nesse meio tempo, quando eu colho, eu tenho que já estar prevendo o que eu vou precisar plantar, adubar para a próxima cultura que eu vou colocar ali. Então é uma coisa complicada. E essa assessoria, todos os nossos colonos já sabem, né? Mas também tem todo um aparato, né? Se o cara lá chegar, pô, eu tô com dúvida, meu solo tá ruim, a cooperativa vai encaminhar ele para o órgão competente, vai ajudar, vai assessorar? Sim, sim. Hoje nós temos, assim, ó, parceiro nosso, a IPAGRE de Itajaí. E a gente tem o CETREI, né, que é o Centro de Treinamento da IPAGRE, que funciona dentro do município de Itajaí, que tem vários mestres, doutores ali dentro, que acabam ajudando muito o agricultor de Itajaí nessa questão. A gente tem aí o escritório local da IPAGRE, quando precisa eles fazem visita técnica na nossa propriedade. E também até a Secretaria da Agricultura, que sempre acaba ajudando a gente quando precisa de calcário, vários outros itens, eles acabam também ajudando a gente. A gente tem esse aparato, assim, a gente tem essa grande força deles. Além, tu falou, temos a cooperativa, uhum, que foca na questão da agricultura familiar, na merenda escolar, né? Mas os agricultores também vendem de forma particular. Eles conseguem atender os mercados, o supermercado é muito difícil, né, Fábio? Mas os mercadinhos da região, os mercados menores, eles conseguem atender? Como é que eles vendem, como eles mesmos vendem? No geral, claro que cada um trabalha, sim, de uma forma, né? Mas no geral, tu que tem uma visão ampla de quase, sim, tudo, como é que tu enxerga isso daí? Então, assim, ó, no geral, a cooperativa, o correto seria ser uma coisa meio exclusiva cooperativa, uhum, mas a gente deixou uma coisa meio branda, assim, ó, cada um vende para onde quiser vender. Uhum. O sócio não precisa vender exclusivamente para a cooperativa? Não, não é exclusivo, não precisa. A cooperativa ainda hoje também não atende essa demanda. Não consegue absorver não, tudo, não, né? Não consegue absorver, então, assim, ó. Hoje, a maior parte dos restaurantes de Itajaí, mercadinhos pequenos, de bairros, então é tudo abastecido pela agricultura local. Grandes redes de supermercado, que nem você comentou, o nosso complicado, o que é? É muita reposição. O cara pede, às vezes, 100 pés de alface, só vendeu 50, então ele acaba descontando da agricultura 50, dói. E tem que negociar, e às vezes o cara pede... Sim. Eu tenho um amigo nosso até,
que trabalha muito tempo com o mercado e diz, às vezes o cara quer cobrar 2.500, 5 mil para tu botar um produto, né? Tu paga, existe, às vezes, para botar um produto dentro do mercado, né? Isso judeia da gente, né? Um bonuzinho que eles pedem, um enxoval, né? Eles pedem para estar botando ali. Então, judeia muito. Então, assim, ó, a gente prefere ficar com o pequenininho e onde até eles vendem muito mais, alguns sacolões de Itajaí também, vendem muito mais porque está sempre fresquinho. A saída é rápida, né? Sim, a saída é muito rápida e está sempre fresco, né? Tem a, até hoje, que é a agricultura local, a nossa feirinha do Fiusa Lima ali também, que é infelizmente é apenas um dia na semana, só os sábados, mas sempre o dutinho fresco, o pessoal adora, porque ele realmente é agricultor de Itajaí, né? E só aqui na Feira do Fiusa, ali são 45 anos, mais ou menos, de tradição ali. Então é uma coisa que o pessoal ama, gosta. Já teve realmente, como falasse, meio abandonada. É, depois que eu comecei com a minha barraquinha na feira, comecei a cuidar mais da feira, a gente puxa, cobra a prefeitura, cobra todo mundo. Então eles começaram a dar uma atençãozinha um pouco maior ali. Muitas vezes é no nosso bolso mesmo que a gente acaba trabalhando ali em cima, mas assim, ó, o pessoal vê muito bem essa feira, o pessoal gosta muito dessa feira, acha muito essencial. Tem velhinhos de 80, 90 anos que não fica um final de semana sem ir naquela feira, é aquela tradição. Em São Paulo, no estado de São Paulo, é muito comum as feiras de rua, né? Muito comum. Aqui Itajaí não é um costume que se tem, né? Tem a Feira do Fiusa e acaba tendo algumas feirinhas, mas geralmente essas feirinhas são particulares. Não são dos agricultores, dos vendedores locais, né? Hoje, a única feira que, vamos dizer assim, dos agricultores é a do Fiusa ou tem algum outro local que os agricultores de Itajaí acabam vendendo seus produtos? Não. Hoje, em Itajaí, a única feira que existe aqui, que é da agricultura local, realmente é a Feira do Fiusa. Existem outras feiras, mas aí são de particulares, né? Agricultores de fora, às vezes até atravessadores que acabam se fingindo e vêm vender aqui no nosso local. Por isso é importante você que está nos assistindo, vai lá no sábado, o Fábio já vai dizer que hora que abre, que hora que fecha, e ir lá porque o dinheiro fica em Itajaí. Nada contra os outros, mas eu conheço uns 3, 4 que vêm de Antônio Carlos, de Luiz Alves, de Florianópolis, de Rancho Queimado, vender aqui Itajaí. Mas a feirinha do Fiusa não, né, Fábio? É dinheirinho nosso, da nossa terra, né? Valoriza a agricultura familiar de Itajaí. Isso é muito importante, né? E assim, ó, realmente, como tu falaste, é dali. Já tem a tradição, tem tudo, né? O dinheiro vai ficar, né? O cara vai ficar investir na região, a gente vai gastar dentro de Itajaí, não vai sair esse dinheiro daqui para fora, né? Então... Todo sábado o caminhão do peixe tá ali na feira, não é, Fábio? Tá. Ou coincidiu das vezes de eu passar ali e ver, mas eu acho que o caminhão do peixe tá todo sábado ali também? Também tá. Então, o caminhão do peixe é um projeto nosso também, que a gente ia cooperar, acabou assumindo a administração do caminhão do peixe também. E aí eu acabei vendo que ali seria uma parceria boa do Caminhão do Peixe estar trabalhando todo sábado ali na feira. Então, óbvio, tem vários outros pontos na cidade. Hoje o programa Peixe nos Bairros é administrado também pela Cooperar? Pela Cooperar também. A gente administra esse projeto, que é um projeto federal, né? Isso. Então, quem não conhece, a gente ganha um subsídio do governo. E, tipo, se eu compro um quilo de charuto a R$5, eu acabo vendendo a R$5 também. O Caminhão do Peixe não gera lucro, certo? Então a gente viu que a Feira do Fiusa o pessoal pedia muito. Então a gente fez uma coisa, um para ajudar o outro. O Caminhão do Peixe para ajudar a feira e a feira para ajudar o Caminhão do Peixe. Uhum. E deu muito certo. O Caminhão do Peixe todo sábado está ali e outros dias da semana tem um ponto fixo e alguns outros pontos que ele acaba circulando na cidade inteira. Isso. Mas todo sábado, então, o cara já faz a feira e já compra o peixinho para a semana. Sai 100% dali. Sai 100% da feirinha do Fiusa. Ô, Fábio, teria alguma coisa que de repente eu esqueci de perguntar, esqueci de falar, que tu gostaria de falar do agricultor, da própria cooperar ali, né? Ou também mandar um abraço só para os agricultores, né? Eu tenho uma pergunta, depois eu vou deixar para o final ali, que é uma reclamação histórica, mas tens alguma coisa que eu esqueci de falar? Não, assim, ó, agradecer em primeiro lugar, né? Minha família, minha grande esposa, que sempre deu força para isso, eu agradecer minha família. E assim, ó, da agricultura de Itajaí, realmente, a gente precisa de força, assim, um incentivo da população de reconhecer o agricultor, porque nesse tempo de pandemia é muito fácil a população sair, às vezes, ir num local e só comendo bom e melhor, mas enquanto eles estão na época da geada, estavam indo lá para Gramado, curtindo o frio, mas nós estávamos ali de madrugada passando trabalho, para quê? Para ter aquele produto para abastecer a população,
né? Isso é uma frase que eu escutei uma pessoa falando e realmente eu senti assim, me doeu. E realmente, assim, ó, o público realmente valorizar o colono. Às vezes um pé de alface acaba passando de 1,50 para 2. Eles pensam que está muito caro, mas não é, que realmente dói no bolso. Adubo subiu, mão de obra subiu, e o nosso preço acabou até mantendo o mesmo preço. Então, eu acho que a população devia assim, valorizar um pouquinho mais o agricultor. É a única coisa. Ô, Fábio, deixa eu te fazer uma pergunta um pouco polêmica, mas é sempre, volta e meia, vamos dizer que tem um período de chuva, de cheia, há uma reclamação constante, principalmente ali do São Roque, desde que foi feita a barragem do Cemasa. Isso ainda não se resolveu? Eu sei que está na justiça já há alguns anos, né? Ainda não se resolveu? Ainda traz prejuízo para os agricultores, ainda aquela questão ali? Traz. Acaba trazendo para vários agricultores ali ainda, porque ela acaba represando muito, né? E aí sai da calha, né? E invade o terreno. E acaba invadindo o terreno. Então, assim, ó, hoje a população de Itajaí acaba não vendo a situação, mas, assim, ó, às vezes acontece eles demorar muito para tirar as tranqueiras dali, então, realmente, ela acaba transbordando ali, tipo, terra que antes era meio metro, acaba subindo metro, metro e pouco, e a gente acaba perdendo a plantação inteira mesmo. Ah, eu achava que ela enche. Um metro chega a ter terreno ali, com um metro d'água também. Acontece tranquilamente, isso tem vários. E aí não tem o que o cara fazer, né? Ele perde 100% da plantação dele, né? Tipo, hoje eu ainda estou terminando de colher um pouco do aipim meu. Uhum. Se amanhã subir 10 centímetros só de lâmina, apenas 10. Eu tenho que colher ele em 2, 3 dias, senão eu perdi ele todo, tá, Eduardo? Então, assim, ó, alface mesmo nem se conta, perde do dia pra noite. Então, realmente, quando sobe ali, a gente tem vários agricultores, tanto do São Roque como da colônia, né? Isso, e falasse no aipim, né, o alface já falasse 60 dias, quanto tempo eu levo pra colher um aipim? O nosso aipim de Itajaí é uma coisa meio recorde, é precoce, pela nossa terra, né? A gente chega a colher, já teve caso de colher com 6 meses e desmanchando. Tanto que o aipim de outras localidades, Paraná, de outros lugares, chega a demorar 2 anos para poder colher. Então o nosso é de 6, 8 meses, é um aipim top. Pouca fibra, não sei quem conhece o aipim. Nosso aipim tem pouco aqueles fiapinhos, nosso aipim se desmancha e vira tipo uma batata. Uhum. Enquanto o aipim de fora é todo fibroso, que é o privilégio da nossa terra. Eu sempre falo, eu só compro aipim no mercado quando eu preciso fazer aquilo que eu quero e eu não... Né? Não comprei, não me adiantei, porque realmente a diferença é grande, né? Dá muita diferença. Às vezes tu pega do mercado, bota 40 minutos na panela de pressão e não fica mole nunca aquilo. Mas nem a pau. Fábio, foi um prazer tê-lo aqui conosco. Um bate-papo bom, valorizar o agricultor, valorizar a cooperativa. Cooperativa é sempre um benefício, tanto para a comunidade como para a população, onde não é o que o Fábio falou, não, ninguém lá tem um só que ganha o lucro todo, não, o lucro é revertido, a cooperativa ajuda os pequenos a serem maiores, né, Fábio? Isso. Quero te agradecer, muito obrigado por ter vindo aqui e até uma próxima oportunidade que a gente possa falar um pouquinho da agricultura que, como tu já falou, direto e indiretamente, 400 famílias vivem economicamente dali e que a gente acabou não falando, né? E a compra adubo, compra, às vezes máquina, consegue comprar máquina, enfim, gira a economia, bota gasolina, gira a economia de várias formas, né? Isso aí, bem isso mesmo. Fábio, brigadão, até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço. E o que eu falei pra ti, vou dizer no ar. Tem lá, pô, o cara tá fazendo algo diferente lá, uma cultura diferente, um método diferente, pô, o cara tá ganhando dinheiro, tá... Manda pra cá, tu é meu amigo, só me manda a mensagem, ó, convida esse cara aqui, que tá mais do que convidado aqui, tá bom? Vamos a um rápido apoio, um intervalozinho e voltamos já já com mais um Mundo Business. Olá, você sabia que o vídeo é o melhor meio de se comunicar na atualidade? Nós temos a solução para ajudá-lo a ter sucesso. Qualidade, criatividade, equipe qualificada. Seus clientes vão ficar impactados com a sua marca. Soluções em vídeos institucionais e comerciais com criatividade e excelência. Evidência Vídeo Produtora. Soluções de sucesso para a sua empresa. Desde a municipalização do Porto de Itajaí, muita coisa melhorou para nossa gente.
os quatro berços voltaram a funcionar e a economia acelerou. E enquanto a movimentação de contêineres cresceu 598%, batemos recordes de novos empregos e empresas. Por isso, o porto, o município e a população estão juntos por nosso porto. Um movimento pela continuidade da gestão municipal, que vai trazer mais conquistas para todos. A Câmara de Vereadores de Itajaí quer você ainda mais conectado. Por isso, criou o Acesso do Cidadão, uma ferramenta para opinar sobre os projetos de lei e acompanhar o andamento de requerimentos, indicações e outras propostas. Você também pode enviar sugestões aos vereadores. Acesse cvi.sc.gov.br, realize o cadastro e exerça a cidadania. Acesso do Cidadão. A Câmara de Vereadores de Itajaí é sua. Conecte-se! Através das redes sociais, as TVs online estão na palma da mão, a qualquer hora e lugar. Pensando nisso, a equipe da Mundo Web TV, presente no Facebook, YouTube e site, atua para oferecer a você conteúdo de qualidade com informação, entretenimento e principalmente interatividade. Olá, galera do bem! E por falar em interatividade, segundas é comigo, Carlão, no programa Repórter do Povo Entrevista, onde você interage com o nosso convidado. Terça-feira, 9 horas da noite, live DJ Farley aqui na Mundo Web TV. Flashback de altíssimo nível, dos anos 50 até 2000. E toca até Michael Jackson. Mundo Business, aqui na Mundo Web TV, onde vamos falar de empreendedorismo, tecnologia, emprego e contar a história de quem fez e faz a economia da nossa região. Toda quarta-feira aqui na Mundo Web, Mundo Business. E nas quintas-feiras o programa é aqui comigo, Direito em Foco. Todas as quintas-feiras, às 20 horas, um bate-papo jurídico com convidados diversos para você participar conosco, tirar suas dúvidas e levar um pouquinho de conhecimento. Então, nas quintas-feiras, eu espero você. Mundo Web TV, realizado por profissionais. Desde a municipalização do Porto de Itajaí, muita coisa melhorou para nossa gente. Os quatro berços voltaram a funcionar e a economia acelerou. E enquanto a movimentação de contêineres cresceu 598%, batemos recordes de novos empregos e empresas. Por isso, o porto, o município e a população estão juntos por nosso porto. Um movimento pela continuidade da gestão municipal, que vai trazer mais conquistas para todos. Voltamos com o nosso Mundo Business aqui na Mundo Web TV. E você fica a semana conosco aí acompanhando a nossa programação. Segunda tem o Carlão, terça tem o Farley, quarta estamos aqui, quinta manhã tem a Jaque Gazanigo. Enfim, programação para a sua semana. Em breve teremos mais novidades aqui na Mundo Web TV. E estamos no segundo bloco com o nosso convidado mais que especial. Vamos falar aí da parte de logística, armazenagem e vamos ver os outros ramos da Oliveira Group com Daniel Oliveira. Boa noite, Daniel. David Oliveira. Aí que o Jair está me boicotando aqui, eu já pedi para ele botar aqui na telepronta e quer me derrubar. David Oliveira, obrigado por ter vindo aqui. E já fala para o nosso web espectador quem é o David Oliveira. Então, eu sou nascido e criado em Itajaí, trabalhei com logística a minha vida inteira, primeiro desde o primeiro emprego até desde que fiz a carteira de trabalho, né? Trabalhei em centro de distribuição e aprendi tudo que eu tinha, precisava aprender lá com centro de distribuição, armazenagem, coletor de dados, como receber uma mercadoria, como armazenar da forma correta, como expedir da maneira correta, né? Porque a gente não vê, mas é um processo invisível, né? Alguém na última ponta, que será nós de novo, o consumidor precisa receber aquilo do jeito que foi fabricado, né? E no meio disso tem vários processos invisíveis que as pessoas não veem. Mas é ali que está a qualidade do serviço. E um processo, né? Importantíssimo. Exatamente, né? Exato, porque o pessoal que compra móveis na Casa de Bahia, aquele produto foi fabricado, entrou num veículo, num caminhão, parou num armazém, geralmente um armazém, a primeira etapa do armazém,
foi para o segundo armazém de distribuição para depois chegar na loja. Então, vai ser batido, vai ser avariado, se o cara não tiver um cuidado, né? Que é onde eu vi a necessidade daquele tipo de trabalho, né? A minha função na empresa, quando eu trabalhei num centro de distribuição, era alimentícia. Mas eu vi que tinha necessidade da mão de obra, da expertise da mão de obra para fazer a movimentação. Porque quando tem um funcionário fixo da empresa, que é a que movimenta, é diferente. Ele não tem muito zelo, muito cuidado com a mercadoria, sabe? Foi aí que nasceu a primeira empresa do grupo, a Logística Oliveira. Focada em movimentar a carga para o cliente e reduzir o custo, porque na logística, se tu tiver 1% de aumento em cada processo, tu não compete mais com ninguém, né? A tua indústria não compete mais com ninguém. Então, logística, mais que qualquer outro serviço, eles estão sempre querendo baixar o custo do serviço, porque isso vai impactar lá no final. Baixar o custo e o tempo de entrega, exatamente, né? São os dois desafios. Exatamente. Fazer com o menor preço no menor tempo. Exatamente. O menor preço no menor tempo. A Oliveira Logística é a principal empresa do grupo? Exatamente. É a principal empresa do grupo, hoje com mais de 600 funcionários. A gente tem unidades em Itajaí, Biguaçu, Palhoça, Navegante, Itapuá e Joinville. E atende também outras cidades, só que daí envia equipe daqui, daí, né? Daqui ou da cidade mais próxima, né? E a função hoje da Oliveira, ela não tem armazém? Não. Ela faz a terceirização dos armazéns? Isso, exatamente. Ela faz toda a mão de obra, a parte de planner de planejamento, a parte de expedição, a planejamento de carregamento, é tudo com a Oliveira? Exato. Geralmente o armazém, o terminal logístico, ele tem lá a equipe dele da administração, o gerente e o supervisor. Porque a operação dele nunca é uma linha reta estável. Ele tem pico, volta, tem pico, volta, conforme a necessidade de cada época do ano, né? Então, imagina se ele tiver lá 100 funcionários CLT. Ele vai à falência, o preço dele vai ficar tão alto que ele não vai ficar competitivo. É onde entra a empresa terceirizada. Então a gente tem um grande número de funcionários. Claro, a gente tem que fazer gestão de deslocar essa galera para todos os lados, né? Sim. Então, ele só chama a gente quando ele tem necessidade. Não, para amanhã eu tenho esses processos. Ele passa lá para a nossa equipe da programação. A equipe de programação faz o serviço de juntar a pessoa que tem expertise para aquele serviço, para aquele cliente que precisa, entendeu? Então, é o centro nervoso lá da nossa operação, né? Que é a equipe de programação. São dois turnos. A equipe da noite e a equipe do dia, que programam os serviços, né? Para que a operação esteja sempre rodando. Ah, hoje, então, a Logística Oliveira já trabalha 24 horas por dia. É, não chega a dar bem 24 horas. A gente tem equipes que fazem, sim, 24 horas, mas dentro do escritório, na base lá, eu acredito que vai das 7 da manhã, que começa a equipe de programação, vai até 1 hora da manhã, 1 e meia, programando todos os serviços para que toda hora tenha o serviço no lugar correto, né? Então, o David já falou os locais onde trabalha, né? Hoje, e de forma geral, contratado, não contratado, terceirizado, hoje quantas pessoas a Oliveira Logística movimenta? Aqui na região, a média de 600 pessoas. Então, é dois formatos, né? Ou o cara é nosso funcionário, ou ele é MEI. Uhum. Microempreendedor individual com contrato de trabalho, sim, com a gente. E ele responde a uma chamada. Amanhã eu tenho X operações para te fazer, o valor é esse. Top, top. Ele faz, executa e recebe pelo aquele serviço. E o David já está consolidado, porque já falou aqui, né? Ninguém tem estudo de movimento se não está consolidado, mas o David ainda está buscando mais clientes, buscando mais terminais, buscando administrar mais CDs, né? Que muitas vezes a empresa vem aqui e monta um CD, porque nós estamos numa área privilegiada, à beira da BR-101, à beira da BR-116, da 470, próximo a 116, próximo a 242, né? E só que ele não quer botar funcionário ali, ele não quer administrar porque ele está longe. E aí, exato, ele contrata o David para fazer essa operação todinha. Exato. Todas elas que tu hoje trabalha, tu trabalha de forma por demanda ou tem alguns lugares que tu já fica fixo não, ali? Não, tem lugar que é fixo. Tem lugar que o cliente, é isso que tu falou, ele não quer nem se envolver, ele não está nem aqui. Ele diz, olha, eu preciso de X separador, X conferente, X ajudante de carga e tantos operadores de empilhadeira. Fechou, fecha o contrato, aí a gente faz a gestão inteira do trabalho dele. Quando que vai receber a carga, para onde que vai, como que tem que receber, o que que tem que armazenar, para onde vai. Então, o formato que o cliente lá quer receber, porque às vezes o nosso cliente lá, ele importa algo da China. E na China vem em caixa, ou em fardo, mas ele precisa revender aquilo em packs. Uhum. Então, a gente tem que receber aquilo, vem uma caixa com 100. Separo, junto de 3 em 3, como o cliente dele quer receber, embalo da forma que o cliente dele quer receber para expor já na venda, para entregar para ele, entendeu? Chama a transportadora vem e carrega o produto.
Ô, David, e aí dentro da Oliveira Group, então, além da Oliveira Logística, quais os outros ramos que tu tem ali? A gente tem uma outra empresa que se chama Cargo Leasing, que ela é focada em operações portuárias. É içamento de carga, o próprio leasing, né, que é, por isso que é Cargo Leasing, que é o quê? Que é amarrar carga fora do padrão. Porque existe um certificado nacional, internacional, na verdade, de carga, quando ela não cabe no container. Tu quer mandar uma carga para fora, que é uma máquina. Produziu aqui uma máquina, uma caldeira, enfim, um transformador da WEG, e ela não cabe no container. Como é que tu vai embarcar isso? Isso tem um padrão para ser feito, então precisa saber quanto de pressão tem que fazer em cada carga, aonde vai o ponto de pressão, qual cinta certificada para aquele tipo de carga, e depois tem que emitir um certificado internacional de leasing, que o capitão do navio vai exigir aquele certificado para a carga poder entrar, senão a carga não entra. E a gente faz esse serviço. E issa a carga, então a gente issa barcos, tubos, grandes máquinas, tanto bota no flat rack, que é um container que ele só tem a base, ele não tem as paredes nem teto, ele só tem uma base e tem um lugar para travar, ou no flat rack ou a bordo mesmo, lá dentro do porto do navio. Essa demanda na nossa região, ela diminuiu já há alguns anos, né? Só a montante do Rio ainda que trabalha um pouco carga geral, porque a maioria aqui é carga containerizada. Tu tem tido esse movimento? Tem. Tu espera que principalmente com as corvetas aumente, essa de cargo lift, né, de heavy lift, né, que é carga mais pesada, acredita que vai aumentar? Tem uma operação bem, assim, bem significativa acontecendo no porto de Imbituba, que é operação eólica, aquelas pás grandes, então assim, tudo passa por ali. E é tudo carga fora do padrão. E que é, né, ao popular dos cataventos, exatamente, né? Exatamente, aquele catavento gigante. Imagina, como é que tu trava aquilo dentro de um bordo? Né? Então, não, assim... Então, vocês fazem tanto o içamento como a piação dentro do navio. Exatamente, vocês fazem. Exatamente. E certifica a carga, né? Certifica a carga, porque sem o certificado não, ela não sobe, né? Ela não embarca de jeito nenhum, até porque a responsabilidade vai ser do navio que coletou ela. Então, ele exige o certificado, que tem uma empresa certificadora que emitiu aquele documento, né, que a carga está válida para subir. Como tu falou, é um serviço que não tem tanta demanda, mas é um serviço assim, tem que ter extrema perícia para fazer aquilo. Os equipamentos são muito caros, a gente foi mandar construir uma peça, uma longarina para poder erguer barcos maiores, cara, R$140 mil. Só para construir isso, e não é, isso é uma parte do equipamento que tu precisa, né? Sim. Então, claro, é operação que não tem todos os dias, só que quando tem, e não tem para onde correr, ou tu tem a peça, ou tu não faz. Porque pega um iate lá de 60 pés, tu não vai conseguir levantar ele só com o guindaste do porto, entendeu? Tu precisa de outras peças para não machucar, para não avariar. Sim. Porque é fibra, então tu vai machucar. Para fazer a devida amarração e exatamente. Isso, né? Na hora de içar, né? Porque é bem perigoso. A gente tem um parceiro da Cargo Leasing, a gente tem um parceiro na empresa, que é o Leonardo Conceição. Ele trabalhou 11 anos na Maersk só fazendo esse tipo de trabalho. A gente chamou ele pro time, cara, vamos fazer com a gente aqui. Então, essas operações longe, né? Vai lá num lugar, lá em Rio do Sul, tem que fazer uma operação, eu volto. Não tem tanta demanda, mas assim, quando tem, é tudo de bate-pronto, né? O navio não pode perder hora. E com grande responsabilidade. Exatamente. Porque geralmente, geralmente não, todas essas cargas são de altíssimo custo, né? Não, assim, mesmo a gente tendo a pólice de seguro tudo, quando acontece, a barriga fica gelada até a operação acabar. Porque é muita responsabilidade. É muita responsabilidade. E fora a pressão, né? Exatamente. Ô David, e entre os teus clientes hoje, né, são a maior parte... É de importadores ou é de empresas nacionais, empresas de eletrodoméstico, eletromóveis, que você faz a distribuição para eles? Qual é, dentro da Oliveira Logística, qual é a maior demanda? Hoje, os maiores clientes, os maiores compradores do nosso serviço são terminais logísticos, que é os operadores logísticos. Sim. Então, eles terceirizam o que já foi terceirizado, né? Terceiriza a terceirização. Sim. É porque assim, é onde tem o maior volume, porque ele recebe da indústria, porque ele tem um armazém. Ele terceirizou a operação do sim, cara que tem. O armazém dele, claro. O armazém é dele. E ele também não pode ter aquela folha de pagamento alta flat, porque a operação dele não vai ser fixa o tempo inteiro, né? É o maior comprador. E a gente também atende algumas indústrias, até fábricas mesmo, a gente atende fábrica de produtos. No Palhoça a gente atende um cliente que ele trabalha com PET, né? Produtos PET. Então, desde o recebimento da carga, até a linha de produção, até a embalagem, até a entrega, é a gente que faz.
E ele é a indústria mesmo, é ele que distribui aquele produto lá e aquele produto só ele fabrica no Brasil. E a Oliveira Grupo está sediado em Itajaí, maior parte dos funcionários são de Itajaí. 400 funcionários é daqui, o resto é espalhado em outras cidades que são operações menores, né? Porque o foco da logística é aqui, é a operação aqui. Sim. Só que aí, como aqui ficou caro o custo de aluguel, assim, armazém hoje aqui é preço de ouro, né? É verdade. Tu começou a metro quadrado é caríssimo, Itajaí? Não, já estão falando em R$22, R$20, entendeu? Então, assim, e quando começou a bater estaca, já está alugado já. Já alguém já fez o contrato contigo, então, e não é tão barato para construir. Então, as empresas estão indo, a gente começou a reparar isso. Estão indo para Brusque, estão indo para outras cidades, estão indo para Barra Velha, para fugir um pouco aqui da área portuária, para pagar menos aluguel, fica tudo mais fácil, né? Ele gasta um pouco mais de transporte, que é, compensa na hora da Sim, conta final na do que conta ele vai pagar. Final compensa. Exato, né? compensa muito. Então tu já falou, faz desde o plano. Qual é a qualificação hoje, se tu tem problema de achar, não digo na mão de obra ali, o cara que precisa botar a mão, né? Mas eu digo na operadora de empilhadeira, no planner, tu tem encontrado mão de obra em Itajaí, apesar de a gente ter vários cursos na área, cursos à distância, mas tu tens encontrado mão de obra qualificada em Itajaí ou chega lá o David tem que formar esses profissionais? Cara, a parte mais difícil, tu falou ali, operador de empilhadeira, assim, ó, quando a gente acha um bom, é quase uma agulha no palheiro, porque tem muito, que acabou de fazer o curso. E quando o meu cliente me chama, eu tô numa posição entre o fio e a navalha. Quando ele me chama, o meu cliente me chamou, ele não quer um operador para ele ter que ensinar. Porque se ele me chamou é porque tá pegando fogo já. Ele já tem muita mercadoria para baixar, muita para erguer, e não dá para chegar um cara sem experiência, botar dentro de um armazém, verticalizado lá a 10 metros de altura, o cara me erra, ele me derruba o armazém inteiro. Sim. A gente já teve casos bem graves, de avarias bem violentas, então a gente viu que, opa, cara, operador, assim, ó, não é qualquer um. A gente faz uma avaliação, faz um teste para ver se realmente o cara opera. Cara, é a parte mais difícil. É o operador de empilhadeira e o programador de serviço, que é o cara do centrinho nervoso lá. Isso. Esse centro que nervoso. É o cara que errou o peso, errou a cubagem, já não vai caber mais nada, já vai bem dizer, acaba com o serviço, porque tem que fazer tudo de novo, né? É, o nosso programador, ele é um pouquinho diferente, ele é o quê? Ele é o cara que recebe a informação do cliente e ele tem que avaliar perfil dos ajudantes para qual operação vai. Aí imagina, ele tem lá, hoje ele recebeu duas demandas desse programador, né? Ele faz a programação, por exemplo, ah, eu preciso de um operador de empilhadeira, eu preciso de 3 caras para fazer, vamos dizer, bater um caixa. Conferente naquele cliente, isso. Aí ele me erra, bota um cara que não tem perfil de peso, de fazer força, numa carga de 280 kg, e um cara muito forte numa carga de 10 kg. Ah, no outro dia não vai acontecer, a operação não vai acontecer. O cara que não tem força, ele vai dizer que não consegue fazer, o meu cliente vai se frustrar, e aí dá um... Por isso, assim, o programador lá, no centro nervoso, assim, cara, é uns caras que ganham um salário bem, bem legal, só que tem que ser um cara realmente proativo. Assim. E que entenda do negócio. Entenda da operação. E geralmente a gente faz o quê? O programador é cara que já está na operação. Começou batendo caixa com a gente, aí começou a conferir uma carga ou outra, entendeu o processo. Não, vamos lá. Vamos para a programação. Não é todo mundo que aguenta, porque imagina, ficar com um celular, com 100 e poucos clientes, 400 ajudantes te mandando mensagem o tempo inteiro. Então, assim, o cara fica com 3 celulares. É bastante informação, só que assim, um cara que... A gente tem alguns lá muito bons que... Sim, desenvolvem de uma maneira excelente. Que a gente consegue trabalhar. Né? O furo acontece, né? Claro, não. Erro vai acontecer isso, sempre. Enquanto tiver ser humano. Se, quando tem máquina já acontece erro, imagina quando tem ser humano. O caminhão combinou de chegar 8 horas, chega 10h30 e tal, e tudo atrasa, né? E aí aquele processo isso. Vai se arrastando, né? Porque tu, mesmo que tu faça quase toda a parte terceirizada, tu vai depender sempre de outros, alguém, né? Não, a gente sempre depende de outros. Alguém, assim, né? Sempre depende de outros. E o meu cliente. Depende de mim e do outro também, né? Então é uma corrente. Aí o outro furou e eu acabo furando junto e o cliente furou o cliente dele. E aí a pessoa lá não recebeu a geladeira no dia que era para receber, entendeu? Aí a gente sempre explica. Hoje a gente faz no nosso... A parte, é isso que eu ia te perguntar. Tu falou o cliente não... A parte do transporte tu não, não faz. Não faço. Tu só programa isso. O carregamento e a transportadora vem, coleta e dá a guia entrega. Pro cara, ó, entrega isso daqui, esse isso. É o teu roteiro. Exato, exato. Mas a parte de transporte, não. Caminhão, caminhoneiro não é contigo, não, né? Porque daí aí eu vou começar a entrar em conflito, né? Porque eu tenho muito cliente transportador. Uhum. Então, já é uma coisa que a gente não vai fazer, ter transporte nem armazém. Porque, pra imagina, não conflitar com... Se não, vou conflitar com o meu próprio cliente, ele vai dizer que a Oliveira tá querendo tomar o serviço dele, né? Então a gente fica na nossa parte, que é o quê? Terceirizar a operação. A nossa função é terceirizar o serviço para que o cliente só passe a demanda. Ó, tenho isso para fazer. Ponto. O ano passado, já hoje ainda vivemos, mas muito menor. Ano passado vivemos um período muito grave, chegamos a ter lockdown, uma pandemia muito grave. Ele
prejudicou o serviço da Oliveira Group, da Oliveira Logística, e depois, quando veio essa demanda toda reprimida, como é que a Oliveira deu conta? Porque teve um período no passado que, né, tu movimentava X, como movimentou X mais Y, né? Vezes 20. É. Cara, assim, vou te falar. Ano passado foi um ano até, eu conversei esse dia com dois gerentes nossos lá, foi um ano que eu queria esquecer, cara. Não foi por baixa de faturamento que a gente continuou trabalhando, pelo contrário. Quando deu a baixa, aqueles clientes que não terceirizavam muito com a gente, acendeu a luz pro cara. Pô, pra que eu tenho essa folha de pagamento alta se eu podia só chamar conforme a demanda? Cara, explodiu de uma tal maneira e teve um viés na nossa cidade por causa da cultura. Cara, o povo estava recebendo auxílio emergencial e tinha muito trabalho para fazer. E tu não conseguia achar gente. Só que as pessoas, a grande maioria, não queriam trabalhar. Imagina isso. Porque recebiam, cara, assim, ó, foi tão desesperador que assim, fazia já uns... Hoje a nossa empresa tem 9 anos. Já fazia assim, uns 5 anos que eu não ia botar a mão lá, sabe? Eu ir lá fazer, uhum. Porque eu cuido mais da parte comercial, a gestão financeira. Cara, eu tinha que ir lá fazer. Eu, nosso gerente, a minha esposa foi ajudar a colar a etiqueta. Porque assim, não tinha quem fizesse, cara. Era desesperador, sabe? O cliente disse assim, ah, amanhã eu tenho uma demanda para 500 pessoas. Tinha 100 para trabalhar. E assim, não tinha, a gente não via saída, cara. Foi tão... Cara, eu trouxe gente do Nordeste para cá, paguei passagem, trouxe, vim. Porque eu tinha que resolver, eu tinha que fazer de algum jeito, sabe? Então assim, foi um ano bem conturbado, não por falta de trabalho, pelo contrário, muita demanda e pouca coisa para entregar. Eu disse ano passado, esse ano, não sei, eu falei para algumas pessoas mais ou menos o que tu falou. Trabalhei com 2 enchentes, boca da barra bloqueada, mas nunca tive um ano tão ruim, com tanto trabalho e tão difícil de trabalhar, que nem foi o ano 2020, foi estressante, esgotou o cara, né? Esgotou, 2020, esgotou. Porque você teve um problema de comunicação, era difícil falar, tinha muito serviço, pouca informação, chegava quando tu não esperava, quando tu esperava a carga não chegava. Exato. Foi um ano extremamente difícil e o David acabou de dizer que para Oliveira também foi... Não, cara, não tinha caminhão. Assim, aí o cliente também... Ele fica... Não tinha mão de obra, isso, ele não ficava tinha caminhão. Vendido. O nosso cliente ficava... O que ele dizia pra mim? Olha, amanhã manda X equipes, porque eu tenho 20 contêineres pra desovar. E o cliente tudo desesperado, achando que o mundo ia acabar no outro dia. E assim, chegava de... Aí mandava a equipe lá e conseguia, ó, cara, não conseguia 8 equipes como tu pediu, então eu só consegui 3. Ou, não, chega lá, não chegava nenhum caminhão. Sim, aí era frustrante, porque eu só consegui 3, mas mesmo assim as 3 equipes não trabalharam e os ajudantes também ficavam aborrecidos porque eles ganham por comissão de carga. Sim, era uma corrente, cara. Foi um ano que ainda bem que já passou. Ainda bem que já passou. É, tomara que não aconteça mais. Somos dois que acharam que 2020 era um ano que não precisava ter acontecido. Não, deixa para trás, passa a borracha nele. E graças a Deus já a coisa está normalizando, né? Exato. Temos um problema agora que eu vejo que é cair, porque nós estamos com um problema global de portos fechados na China. Aí os navios estão restringindo para aumentar o frete que era 2 mil, está 11, está indo para 12 mil reais agora. Exato. Então eu vejo que nós estamos na iminência de ter o perigo contrário, de ter falta de carga, já diminuiu um pouco, né? A importação. Já. Eu começo a visitar os clientes, eles comentam, cara... Tá caindo. Não dá pra... Ele disse pra mim, né, cara, meu cliente não tá trazendo mais nada, não sei o que eu vou fazer. Tá tudo muito... O dólar tá caro, isso, o frete... porque daí... O frete tá caro e se ele trazer o produto aqui, ele não vende. Não, ele não vende, ele não fica competitivo mais, né? Exato. E aí os terminais logísticos que dependem só de clientes importadores, o cara tá mal. Porque assim, ele não consegue viver só de armazenagem, né? Ele precisa operar, receber, aí armazenar e logo já expedir, porque se a mercadoria ficar estática lá, ele vai à falência. Que não pode só cobrar e repassar o aluguel, né? Ô, David, e aí eu te pergunto, tu falou que tem o pessoal já fixo e tem o que por demanda, né? Como é achar gente para trabalhar? Então, é aí onde entra o desafio. Tu tens um banco de dados? Tem um banco de dados. Todos os dias o meu RH faz uma média de 60, 70 atendimentos dia. Que é o quê? Que é candidatos à vaga. Candidatos à vaga de trabalho. E aí eles vão lá para a listinha. Vão para a listinha, a gente faz uma avaliação e tal. E aí, uma vez por quinzena, a gente faz uma integração com o curso. A gente treina as pessoas. Totalmente gratuito. Então a gente contrata um professor da Uniacelv, o Christian, um grande parceiro nosso, que também é só envolvido com logística. Christian, né, mano? É. Ô, grande Christian, parceiro, grande nosso parceirão, Christian, gente finíssima. Tem gente finíssima. Então ele dá um... Ele faz manja muito. Entende muito, assim. O cara é um fenômeno. Gente finíssima. Exato. Aí ele vai no nosso auditório, treina as pessoas, a parte teórica,
Então, média de 4 horas. Por quê? Porque aquilo falou da necessidade. Tem muita gente boa querendo trabalhar, mas o cara era servente de pedreiro, ele era pintor, ele era faxineiro. E assim, ele não é ruim, ele só precisa de uma instrução. Sim, não tem a formação, isso, né? Isso, eu não posso largar ele no armazém, porque ele não vai entender nada, ele não vai saber como é que mexe com uma paleteira, que passa empilhadeira que ele não pode transitar em qualquer local, qual o cuidado que ele tem que ter na mercadoria. Então a gente viu, cara, precisando treinar esses caras. A gente fazia uma integração mais simples com a nossa própria gestora de RH lá, né? Uma das meninas lá. Aí disse, não, cara, vamos capacitar os caras. Vamos capacitar. 4 horas de parte teórica. Então ele fica sentadinho, tal, toma um cafezinho primeiro, vai lá assistir a integração. Entende, tira as dúvidas, pega a ferramenta na mão. No outro dia, ele vai pro armazém. A gente tem um armazém parceiro que libera pra gente ir lá treinar o cara na parte prática. Aí ele vai lá executar. Seja carga e descarga, pegar um coletor de dados na mão, ir lá bipar as referências. Tu forma aquele que vai trabalhar eventualmente pra ti. Ou exato. Seja, tu não tá só investindo no teu funcionário, tu tá investindo no ser humano, porque ele pode até trabalhar para outro, né? E assim, a gente percebeu lá, a gente fez uma turma de 20. 10 já foram para outros clientes nossos e já disseram, ó, sou separador, eu sei separar, aí ganho um certificado, tenho um curso de auxiliar de logística, ministrado pela Logística Oliveira, o Christian Neon e tal. E o cara realmente, isso soma na vida dele, só que assim, ele também não vai esquecer da gente. Aí ele ficou desempregado, ele vai lá de novo e não tem serviço para mim, e para mim isso é ótimo. Porque vai chegar um momento que ele vai se desligar da empresa dele por qualquer motivo e ele vai voltar para trabalhar com a gente. Então hoje tu já te permite tu ter um banco de dados que te dá essa possibilidade de atender os teus clientes. Exatamente, né? Exatamente. Por demanda, né? Então, sim. Tem dia que o cliente pede 20 e amanhã não precisa de ninguém. Um dia tem 20 e outro dia não tem ninguém, lá na operação dele, a armazém está vazio. Hoje ainda tem gente recebendo auxílio, mas diminuiu muito, né? Hoje, então, já não tem um cara que fica em casa só do normal, aviso. Cara, graças a até Deus. Porque caiu pela, eu acho que pela metade, né? Caiu bem o auxílio, assim, né? Exato. O cara que está desempregado, mas vai esperar até a última parcela do seguro-desemprego para depois trabalhar. Exato. Não, cara, assim, graças a Deus, vou te falar, cara. Teve uma gestora nossa lá mesmo que ela, assim, ela foi, sofreu mais pressão porque a equipe dela é maior, né? Uhum. E ela um dia chegou para mim e falou assim, cara, os ajudantes vinham e falavam para ela assim. As pessoas falavam, porque é meio cultural aqui da nossa cidade. Ele chegou, o rapaz chegou para ela e falou, ó, eu recebo 600. Minha mulher não é casada comigo no papel e tem filho, recebe 1.200. Dá 1.800, eu vou ficar em casa. Cara, isso matou nós, tá? Matou, assim, porque a força da mão de obra ficou em casa. Né? Eu não julgo as pessoas também. Pô, já vi que o cara tá trabalhando um tempão, ele queria uma folga e ele aproveitou aquele embalo. Só que faltou mão de obra. Pô, cara, faltou mão de obra, assim, foi desesperador. Mas passou e, como tu falou, agora como caiu tanto que as pessoas vêm trabalhar ali, porque não faz diferença na renda, né? E qual hoje, né? O que o David pensa para esse ano, para ano que vem? Até onde ele quer expandir a Oliveira Group? Cara, a gente tem uma meta, né? Tanto na parte de leasing, né? Como na parte de logística. Então, a parte de leasing, ela ainda é nova, né? A gente começou tem pouco tempo. Só que como a gente trouxe um parceiro muito forte, ele já tinha todos os contatos que precisava, tal, até as máquinas corretas que precisava comprar, o equipamento. O leasing, cara, a gente precisa pelo menos fechar, assim, a gente tem uma meta lá de fechar com 20 operações mês. Uhum. Então, uma média de uma por dia útil. É, porque tem dia que eu faço 5, mas tem dia que não faz nada. E aí tu tá atendendo São Chico, Itajaí e Imbituba? Imbituba, exatamente. A gente tem um terminal que é parceiro nosso, que é Terminal Barra do Rio, que tem operações ali, mas são poucas, né, de carga granel mesmo, sim, né, que vai em... Provavelmente tu conhece ali aquela operação dos tubos e tal, então é uma operação bem complexa, bem difícil, mas é uma operação, né, que acontece. Ah, e na Logística Oliveira, na parte de terceirização, a gente tem uma meta de chegar a mil colaboradores. Tanto os meios como os prestadores de serviço, né? Então a gente está em torno de 700, a gente precisa aumentar aí 35%. E será uma das grandes empresas de Itajaí, que são poucas que empregam mil pessoas por mês, né? Exato. É, hoje, assim, o nosso banco de dados tem mais de 11 mil colaboradores, né, no banco de dados ali, né? Uhum. Que é opções de eu chamar para trabalhar, né? Uhum. Chamar 10, vem 2. Então por isso que o programador tem que sempre se antecipar, né? Tá com a equipe na mão para poder atender. Mas assim, roda no mês, tranquilo, 700 pessoas. A gente quer chegar a rodar no mês mil pessoas. Para isso a gente teria que ter mais umas duas unidades boas aí. A gente está agora começando uma nova cidade e mais outra que um cliente já pediu para a gente abrir. Então essas duas com mais uma outra a gente consegue chegar a mil ajudantes. Se Deus quiser, vão conseguir sim, emprego, mais Jesus. Renda. Para a nossa região. David, eu quero te agradecer, o papo passou ligeiro, né? Te agradecer pela oportunidade de estar aqui, de falar da sua empresa, de falar do quão é importante ela para a nossa economia, né? Não é, falo mais uma vez, não é toda empresa que
emprega, envolve 500, 600, 700, 400 funcionários por mês. Eu quero te agradecer, fica à vontade de deixar o seu recado aí para quem está nos assistindo. Agradecer o pessoal que principalmente faz parte do nosso time, que a gente tem um time fixo, né? Que é os gerentes, os dois gerentes, que é Jonathan e Mariana, o pessoal da programação, que sem eles, sem esse time lá que envolve mais ou menos, a empresa é grande, 700 pessoas, mas o time que concentra dentro lá o centro nervoso não passa de 20. Né? A gente é uma empresa que, de poucas pessoas que fazem muito. Então agradecer essa galera que sem eles o negócio não existiria. É isso aí, David. Eu quero te agradecer mais uma vez. Muito obrigado por ter vindo. Registrar aqui o meu amigo Alexandre Fagundes. Saudade de você. Grande mestre lá em Navegantes está assistindo. Meu pai está assistindo. Boa noite, pai. Minha esposa, Thali, está nos assistindo. Nosso amigo aqui, ó, que indicou. Obrigado, Alex Oliveira. Muito obrigado mesmo pela indicação do David. Foi uma excelente entrevista. E a você que está nos acompanhando, muito obrigado por ter ficado conosco nesta quarta. E voltamos quarta-feira que vem com mais duas excelentes entrevistas junto com você, se o homem lá de cima permitir. Um grande abraço e até quarta que vem. Você sabia que o vídeo é o melhor meio de se comunicar na qualidade? Nós temos a solução para ajudá-lo a ter sucesso. Qualidade. Criatividade. Equipe qualificada. Seus clientes vão ficar impactados com a sua marca. Soluções em vídeos institucionais e comerciais com criatividade e excelência. Evidência Vídeo Produtora. Soluções de sucesso para a sua empresa. Desde a municipalização do Porto de Itajaí, muita coisa melhorou para nossa gente. Os quatro berços voltaram a funcionar e a economia acelerou. E enquanto a movimentação de contêineres cresceu 598%, batemos recordes de novos empregos e empresas. Por isso, o Porto, o município e a população estão juntos por nosso Porto. Um movimento pela continuidade da gestão municipal que vai trazer mais conquistas para todos. A Câmara de Vereadores de Itajaí quer você ainda mais conectado. Por isso, criou o Acesso do Cidadão, uma ferramenta para opinar sobre os projetos de lei e acompanhar o andamento de requerimentos, indicações e outras propostas. Você também pode enviar sugestões aos vereadores. Acesse cvi.sc.gov.br, realize o cadastro e exerça a cidadania. Acesso do Cidadão. A Câmara de Vereadores de Itajaí é sua. Conecte-se! Através das redes sociais, as TVs online estão na palma da mão, a qualquer hora e lugar. Pensando nisso, a equipe da Mundo Web TV, presente no Facebook, YouTube e site, atua para oferecer a você conteúdo de qualidade com informação, entretenimento e principalmente interatividade. Olá, galera do bem! E por falar em interatividade, segundas é comigo, Carlão, no programa Repórter do Povo Entrevista, onde você interage com o nosso convidado. Terça-feira, 9 horas da noite, live VJ Farley aqui na Mundo Web TV. Flashback de altíssimo nível, dos anos 50 até 2000. E toca até Michael Jackson. Mundo Business, aqui na Mundo Web TV, onde vamos falar de empreendedorismo, tecnologia, emprego e contar a história de quem fez e faz a economia da nossa região. Toda quarta-feira aqui na Mundo Web, Mundo Business. E nas quintas-feiras o programa é aqui comigo, Direito em Foco. Todas as quintas-feiras, às 20 horas, um bate-papo jurídico com convidados diversos para você participar conosco, tirar suas dúvidas e levar um pouquinho de conhecimento. Então, nas quintas-feiras, eu espero você. Mundo Web TV, realizado por profissionais. Desde a municipalização do Porto de Itajaí, muita coisa melhorou para nossa gente. Os quatro berços voltaram a funcionar e a economia acelerou. E enquanto a movimentação de contêineres cresceu 598%, batemos recordes de novos empregos e empresas. Por isso, o Porto, o município e a população estão juntos por nosso Porto. Um movimento pela continuidade da gestão municipal que vai trazer mais conquistas para todos.